Hoje estamos prontos para mais um vídeo. E hoje é dos passarinhos. Aqueles eu já fiz um vídeo desse. Vamos recomeçar de novo. Vamos ver um passarinho bom. Ai, sai. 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 A gente pode escolher esse daqui. Vamos conseguir esse para poder dirigir. Que dirigir? Voar. Brincar, né? Olha, eu como insetos e frutas. Ah, frutas. Insetos e sementes. Não, insetos e frutas. Acho que até é fácil encontrar frutas por aqui. Aonde tem insetos e frutos? Eu vou olhar aqui se não tem nenhuma fruta. Um inseto, né, galera? Aqui tem um inseto voando! Uma abelha! Peraí. Cadê ela? Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Aqui. Tá aqui, tá aqui. Ai. Vem aqui, abelhinha! Tô com fome. Eu não consigo comer abelha. Vou ficar aqui. Ai, ai não, eu até perdi a abelha de vista. Tá. Onde vai? Não sei escolher. A gente pode. Ai, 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 ai. Tá. Aqui deve ter alguns insetos voando aqui. Ah, eu caí da árvore. Ali tem alguma fruta. Ah, não é flor. Ah, não acho. Eu vou voar um pouco. Que porco. Voar um pouco aqui no chão. Um pouquinho assim. Ainda bem que eu, né, não dá pra, né, comer. Cadê, meu Deus? Cadê as coisas? Cadê as comidas? Ah, tô com vontade de beber e com vontade de comer. Vamos beber aqui no lago. Peraí. A fruta, recuperei minha fome. Ah, tem outra aqui. Outra aqui, ó. Eu dei uma tremedeira. Era inseto, mas me deu uma tremedeira de medo. Agora vamos pegar outro pássaro, né? Pode ser. Acho que aquele azulzinho lá. Um azulzinho. Ah, parece uma coruja. Pode ser essa coruja aqui, ó. Coruja das neves. Eu acho que é a coruja das neves, galera. Eu acho. Eu acho que é a coruja das neves. Eu acho que é a coruja das neves. Só come esquilo, só come essas coisinhas. Ah, não, era só um passarinho. Coruja. Não. Aqui. Vai, deu. Dei umas bicadas nele e comi tudinho ele. Voa. Aqui, onde a gente pode pousar pra poder observar os esquilos, esquilos. Outras coisas. Vou ter uma manobra pra vocês, ó. Caçando esquilos, ó. Caça esquilos! Caçamos o esquilo. Só tava mostrando pra vocês como a gente vai caçar o esquilo.
Não, já não vai. Só tô mostrando pra vocês. Cadê os esquilinhos? Cadê, meu Deus? Zum, zum, zum. Peraí, vamos beber água pra poder ficar mais forte, pra poder achar os esquilos. Os esquilotes. Cadê, João? A gente achou um no começo e agora não tá achando nenhum agora. Meu Deus, mas deve ter um monte aqui, eu não tô vendo. Eu que tô cego aqui no jogo. Cadê? Gente, alguém me ajuda aqui, que eu não tô achando nenhuma comida. Se eu morrer aqui, olha. Eba, passei do level 3. Agora tô no level 4. Não, quer dizer, eu tô no level 3. Eu tava no level 2. Agora tô no level 3. Aonde a gente pode ir? Cadê os negócios? Eu quero comer. Tô com fome na vida real também, né, galera? Eu vi uma aranha ali. Eu vi uma aranha ali no chão do jogo. Do jogo, né? Não é o chão da minha mesa. Senão eu já estaria gritando aqui há muito tempo atrás, né? Ali, ali! Castor! Castor! Vem aqui, Castor! Outro animal que nos espera, que nunca vai me esquecer de nós. Tan tan garça. Ó, tem garça. A garça é 300. A garça vai demorar. Ai, eu queria ter a garça. Ah, esse daqui. Ó, 60. 10, eu tenho 12. Dá pra comprar alguns. Esse daqui. Não. Esse daqui. 20, não. Precisa um pouquinho mais. Esse daqui. 300, credo. 60. Vou conseguir 60 pra comprar aquele bichinho ali. Então vamos fazer um que está. Esse daqui é o único que está perto de ganhar dinheiro. Então, né? Vamos conseguir dinheiro com esse daqui. Ele come. Ah, eu queria que ele comesse fruto porque tem uma uva aqui. Aí vamos tentar se. Não, ele não consegue, não. Tá. Ai, eu quero conseguir. Ai, eu quero conseguir 60. Porque eu. Ah, tô ficando nervoso, tô com suor aqui. Tô com suor, tô com suor. Oi, corvo, sai, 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 sai. Corvinho, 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 corvinho. E o corvo ficou assustado. Corvinho assustado. Tá, vamos tentar ganhar dinheiro. Sabe o que é bom? Tá, tô cansado. Quero parar o vídeo logo. Que é aquilo? Tem um cogumelo. Eu como cogumelo? E agora a gente pode ir aonde? Olha ali os passarinhos planando no ar. Oh! Podemos fazer nesse mundo, né? Tô suando, galera. Eu vou tomar banho. Eu vou tomar banho agora, porque eu não aguento. Eu não aguento, eu quero tomar banho. Ai, eu queria estar gravando vídeo tomando banho. Aí já é exagero, né? Galera, eu vou ter que trocar de pássaro. Não, troca de pássaro. Oh, caiu uma folha aqui, ó. Caiu uma folha, eu vi. Uvá, dandan. Fome, cadê? Aqui, inseto, inseto, inseto. Uhul. A fome recuperada. Só vou trocar de pássaro se a gente conseguir cuidar desse. Cuidar bem desse.
Tá muito bem desse inseto. Que inseto? Cuidar de um inseto. Eu nunca vou cuidar de um inseto. Só se for uma joaninha, né, galera? Joaninha bonitinha. Consegue? Eu quero chegar no nível 6. Se eu chegar no nível 1000, imagina chegar no nível 10, 1000. Nível 1000 demora uma hora, um dia, um século. Tá, vamos. Vamos conseguindo. Aqui. Pausa. Tá. Eu sou nervoso. Eu tô ansiedade. Não, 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 não. Ah. Um bater de canário. Ah. Olha aqui, deixa eu tomando água. Me dá inseto, inseto, eu quero comer. Me dá inseto, eu quero comer. Me dá. Eita, tá travando tudo agora. Eita, ele acaba comendo. Ah. Deixou um pra mim, né? Olha, comeu e deixou um vinho de joaninha aqui. Quero uma joaninha aqui. Vai, eu tô com fome, vem aqui. Deu. Tô quase conseguindo no nível 5. Olha ali, tem um castor. Vamos comer. Ah, não, eu não sou mais a coruja. Ah, olha ali, isso daqui é inseto? Não, isso daqui é planta. Olha aqui, você não vou morrer aqui. Não vou morrer, mas além. É isso, ó. Bate palma aqui no passarinho. Passarinho, ó. É isso. É isso, ó. É, ó. Bate aí, coxinha. Tô abraçando. Olha ali. Aonde tem alguma coisa pra gente poder fazer? Tá. Eu vou conseguir um nível 6, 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 eu vou conseguir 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 um nível 6, eu vou conseguir. Vai, vai, vai! Vai, consegui nível 6! Nível 6! Consegui o nível 6! Vai! Ai, aqui vai demorar uma hora aqui! Estamos aqui. Ai, eu tô quase conseguindo nível 6. Eu quero conseguir. Olha aqui. O que é isso? É uma fruta. Ligamos pros insetos pelas sementes. Eu nunca comi semente. Será que é gostoso? Será que é crocante? Eu acho que é crocante. Vamos conseguir o nível 6. Não consegui um nível 6. Vou conseguir! 3, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 1. Ainda não. Ai, eu bati até de cara aqui. Eu tô focado no negócio. Não vai, eu já consegui! Pausa. Se a gente pousar, já vai conseguir. Se a gente encostar o pezinho no chão, já vai conseguir. Galera, galera, galera! Galerinha, galerinha! Ai, tá doendo a minha mão. Agora vamos virar outro animal. Porque agora eu tô feliz, porque eu consegui o que eu queria.
Tá, vamos vendo qual que tá mais avançado. Qual que tá mais avançado? Qual é esse? Não. Não, nem tô fazendo, nem tô tocando. Pode ser o corvo. Vamos fazer o corvo, mesmo se ele vai demorar. Vai ser o corvo, né? Depende de jogar. Depende de jogar. Não depende de ficar ganhando dinheiro. Porque eu queria ganhar 60, né? Pra conseguir aquele birds que é pássaro. Já tá perdendo peso de novo, né? Perdemos peso. Ah, esse come. Esse come. Que cor é esse? Ai, sumiu tudo aqui. Tá, vamos. Aqui estamos conseguindo. Estamos conseguindo demais aqui. Olha, vamos. Preciso comer. Preciso comer. O que tem pra comer aqui? O que tem pra comer? Cadê? Eu como peixe. Peixe não tem. Peixe não tem. Peixe não tem. Eu como fruta, ainda bem. Como fruta. Fruta tem demais aqui. Ó, já achei fruta. Não, não é fruta, era planta. Não tem um animal que come planta. É, tem. Aí seria fácil, porque tem planta em qualquer lugar. Porque é planta, só dela já tem planta pra demais. Onde vamos? Onde vamos? Ai, tá sumindo tudo aqui. Tá bugado meu jogo. Ih, o passarinho voou. Pusou. Ah, saiu, pulou e voou. É o passarinho aconteceu isso com ele. Fazer 100 minutos. Ah, inseto. Ai, só espera aqui na boquinha do passarinho. Ele esperou na boquinha do passarinho. Ele esperou na boquinha do passarinho. Eba, galerinha. Ah, ué. Ai, antitanda. Agora eu entendi muito bem. Tá, vamos. Vamos que já vai terminar o vídeo agora, né? Eu vou escolher que hora. Vamos passar mais 20 minutinhos. Porque tá quase 20 minutos. Já pra, 10, 18 minutos já. Já passou 18 minutos e 41 segundos. Tá, gente. Eu acho que tá até demais. Olha aqui o canto dos passarinhos. Eba! Olha ali como ele voa muito alto. É um pássaro que vai voar alto. Eu acho que é aquele azulzinho. Só que eu não sei. Está conseguindo muito bem. Tô batendo até palma. Tô batendo até palma. Palma das mãos. Vou bater muito alto, senão vão gritar aqui. Assim que a vida do Miguel 3. É assim que a vida do Miguel 3 é feita. Bem louca. É louca a minha vida do Miguel 3. É bem louquinha mesmo. Minha vida é louca. Minha vida é louca.
Nossa, e o Azinho? Ai, olha aqui, tem até ar saindo das minhas asas, galera. Olha isso. Olha o ar. Tem até Azinho saindo das minhas asas. Tá, já passou 20 minutos já. Agora já passou, mas vai ser mais. Ai, que travareira é essa? Vamos conseguir. Olha aqui, vamos voar bem alto e descer. Descer, já enfiar assim a cara no chão. Que sabe o que eu acho que vai acontecer? Eu já reiniciar. Sem querer, né? Sem querer. Olha, voando bem alto. Será que eu consigo ir no sol? Será que a gente consegue comer o sol? Repolho! Por que eu falei repolho? Por que eu falei repolho? Por que eu falei repolho? Que tem a ver um repolho? Que tem a ver o repolho? Por que eu falei repolho? Por que repolho? Que tem o repolho que eu tô. Vai, pausa. Gente, se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho e tchau.